E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Galo, sejam muito bem-vindos. Minha namorada tá aqui. A mais um vídeo do canal. Então galera, hoje eu tô trazendo um gameplay de Limbo, esse jogo que já existe pro Xbox Live Arcade desde 2010, mas que foi lançado pra plataforma PC agora em julho de 2011 e foi. Passou batido assim, ninguém prestou muita atenção nesse jogo. Mas ele é um jogo muito bom. O arte visualista dele ganhou um prêmio já em 2004 pela arte feita nesse jogo. E ele entrou para a lista dos Moto filha da puta. Entrou para a lista dos 10 jogos indies mais vendidos da história, ao lado de Minecraft, Bastion e muitos outros que se você dá uma pesquisada aí você consegue encontrar facilmente. O jogo é dividido em 8 capítulos de 17 a 20 minutos mais ou menos cada e vale muito a pena jogar. Ele não tem um zeramento, até onde eu sei, pelo menos não existe nenhuma cinemática de zeramento. Ele é totalmente em preto, branco e cinza monocromático, que dá um ar muito sombrio no jogo, e ele realmente é um jogo um pouco sombrio. Em algumas partes você vai descobrir isso lá pelo capítulo 3 ou 4, talvez, que você vai poder encontrar algumas cenas mais fortes de mutilação e morte explícita. Se você prestar bem atenção no mapa, quase tudo interage com o seu personagem, então você tem que prestar muita atenção no que você for fazer para você poder tirar proveito disso. Ele não é um jogo de ação do começo ao fim, então se você está acostumado com jogos mais hack and slash, mais ação pura e dita, esse jogo não vai ser muito associável à sua maneira de jogar, que ele é um jogo mais estrategista, que você precisa de muita atenção para poder encarar as situações que ele te propõe a você fazer, e você tem que realmente ser muito esperto, porque vão ter cenas do jogo, capítulos do jogo muitos, ó, bela, muito complexo para você passar. Apesar de não ser um jogo hack and slash, que é um jogo que você tem mais que usar o seu cérebro e não o clique do seu mouse, ele vai te proporcionar muita diversão e, sei lá, cara, você vai se divertir jogando ele. É uma história bem legal. Se você der uma pesquisada aí no próprio site do Limbo, existe uma database lá onde você pode estar procurando a história do jogo e tudo mais. E essa é uma situação, a situação que vocês estão vendo agora aí. Que muita gente provavelmente vai errar e isso vai acontecer. Você vai ser mutilado pelas coisas. É por isso que eu frisei agorinha. Preste bastante atenção no mapa para você tirar proveito disso. Daqui a pouquinho vocês vão ver o porquê que você vai tirar proveito do mapa, prestando atenção nele e fazendo as jogadas o mais inteligentemente possível. A seguir aqui a gente já está chegando em uma outra parte que eu quero mostrar, que é essa, que é uma parte que também você provavelmente vai errar na primeira vez que você for fazer, que pouca gente percebe. Nossa, que eu tentei apontar o dedo para a tela agora ali onde estava aquele negócio. Mas beleza. E você vai pular direto por essa corda não vai descer e não vai deixar você subir no morro e você vai acabar caindo ali naquela armadilha e vai ser mutilado. Então era só isso mesmo que eu queria trazer desse gameplay, algumas dicas básicas aí que você tem que prestar bastante atenção no mapa para passar e indicar esse jogo aí para vocês, você que gosta de um jogo mais estratégico, mais que usa o seu cérebro e não os seus cliques. Então esse jogo vai ser legal aí para vocês estarem jogando. Então muito obrigado a você que assistiu até aqui. Se você gostou, clica no botão de gostei embaixo ou adicione esse vídeo aos seus favoritos, que vai ajudar muito. Se você estiver assistindo aí pelo BGTV, clica para votar no vídeo aí que você vai ganhar um ponto no site. E você tá ligado que aqui no site, quando você ganha ponto, você troca por conteúdo. Isso é muito bom e está ajudando muitos canais a crescerem juntos. E então é isso, galera. Muito obrigado novamente. A gente se vê, um abraço e até mais.